tá bom? Vamos então agora aos relatos. Claro, não se esqueça de deixar o seu like nesse vídeo também, né, pessoal? Não se esqueçam do like. Vamos lá. Primeiro relato de hoje, da coletânea Caronas, Caronas Assombradas, enfim. O fantasma do passageiro. É um moço que nos conta. Esse relato se passa na década de 90, no município de Porto da Folha, em Sergipe, é isso? Porto da Folha. Nessa época, tinha uma empresa de ônibus chamada Bonfim, já extinta, que fazia a linha Porto da Folha Aracaju. O ônibus era chamado de Corujão, pois saía do povoado Lagoa da Volta à 1 da manhã, com destino à sede do município Porto da Folha, e depois seguia para a capital Aracaju todos os dias. Em uma determinada noite, o ônibus saiu como de costume à 1 da manhã, apenas com o motorista e o cobrador. Tudo corria bem até que o ônibus chegou ao trevo que dá acesso à cidade de Porto da Folha. Ao passar pelo trevo, um homem acenou para o ônibus. Esse homem estava em frente a uma capela, ao lado do acostamento da pista. Essa capela era em homenagem às vítimas de um terrível acidente que ocorrera na década de 70, quando um pau de arara tombou, matando mais de 15 pessoas. O motorista do Corujão parou o ônibus, o homem entrou e se sentou na última poltrona. Passando uns 3 quilômetros, o motorista olhou pelo espelho retrovisor e não viu ninguém na parte dos passageiros. O motorista gelou, mas mandou o cobrador ir na parte de trás do ônibus ver o que podia ter acontecido. O cobrador verificou que não havia ninguém na parte dos passageiros. Os dois ficaram muito assustados, mas prosseguiram viagem. Chegando em Porto da Folha, os dois relataram a outras pessoas. E aí teve um homem que disse que ali na capela onde o passageiro entrou, era comum fantasmas pedirem carona. E que esses fantasmas eram as pessoas do acidente ocorrido na década de 70. Até hoje é comum pessoas relatarem ver fantasmas nesse local. Algumas pessoas que vêm de moto já relataram que quando passam pelo local, a moto fica pesada, como se alguém montasse na garupa e depois dos 3 quilômetros a moto volta ao normal. E aí, pessoal, alguém já deu carona para algum fantasma? Nesse local aí, se tiver alguma história, manda pra gente. Ai, meu Deus. E aí, tá gostando dos relatos? Então o que você acha de deixar um like aí no vídeo, hein? Gosta dos relatos? Deixa o seu like, mesmo que seja nos cortes.